Olá, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à Fajoca Portuguesa. Nós trabalhamos com a comida típica da Serra da Estrela, nomeadamente a fajoca, o arroz de carqueja com entrecosto e vinha de alhos, o javali com feijão e o cabrito assado no forno com batata assada. Ultimamente temos colocado também a chanfana de cabra velha e o arroz de cabidela de coelho. A nossa casa está aqui sediada entre a Ericeira e Mafra. Temos um espaço com porta 120 pessoas. E para além disso, temos também uma danceteria que é de uso exclusivo dos nossos clientes, está bem? Uma nota muito breve: nós trabalhamos essencialmente, para além do cliente comum, a parte dos eventos, trabalhamos com muitas empresas, onde mais nos focamos é nos eventos. Nós colocamos na mesa, para além destas comidas que vos falei, os produtos da Serra da Estrela, nomeadamente o queijo manteigudo, o queijo curado, o doce de pimentos vermelhos que é colocado em cima do queijo, os enchidos, a chouriça de bofe, chouriça de carne, farinheira, morcela de sanga, todas estas coisas que eu trago da Serra da Estrela, porque somos provenientes de lá. Desta forma, um bocadinho curta, espero que vocês nos visitem e sejam sempre bem-vindos à Fajoca Portuguesa. Obrigado.